galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta e hoje o dia tá corrido pra mim, galera. Corrido demais. Hoje eu acordei com o pé esquerdo, vamos dizer assim. Na verdade, desde ontem, né? Ontem eu fui buscar minha cunhada pela manhã no serviço dela e o ar do carro tava funcionando de boa. Cheguei em casa, encostei o carro, tava tudo normal. Quando eu fui sair com o carro de noite, o ar não funcionou mais. E agora há pouco eu fui levar o meu filho para vacinar, para tomar a vacina, né, da Pfizer. E tava normal, cara, o carro. Chegando aqui perto de casa, o carro danou a acelerar sozinho. Ele tá dando 3.000 giros sozinho, sem tá fazendo nada. Bom, eu preciso fazer alguns serviços ainda. Eu tô vindo aqui na igreja agora. Tá mexendo com algumas soldas. Vou parar o carro aqui. Pronto. Olha aí, galera. Carro acelerando direto. Quando estraga uma coisa, vem um monte de uma vez só. Eu vou soldar esse camarada aqui, galera, hoje, né? Tem que colocar ali na igreja ali. E aí eu vou colocar a GoPro na cabeça e vamos ver o que vai virar, se sai um vídeo da hora. E depois o restante do dia que eu for fazer eu vou gravando pra vocês, beleza? Então bora lá, vem comigo. Cadê aquele alicate seu de corte? Não sabe também? Aí azedou. Quê? Desmontar isso aqui. Deixa eu... Sardinha vai dar trabalho. Tem que pegar, mano. Aí, rapaziada, agora tem que soldar todos os outros na sequência. Número 1, aí número 2, número 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12 cabos.
rapaziada, não sei se vocês conseguiram ver aí. Eu tentei gravar um pouquinho, né, de como que tava a situação lá da solda, dos fios que eu tive que fazer lá. Não conversei muito, até porque o foco era outro, cada um tava focado em uma coisa ali na igreja. Ficar conversando atrapalha, né? Olha meu carro como tá acelerado, velho. Deus o livre, tá acelerado demais, galera. Então eu já terminei o serviço lá. Aí eu vim aqui em casa porque a gente ganhou um colchão. Ganhamos um colchão top, cara, que não vai nem caber na minha cama. Um colchão king. A nossa cama é uma queen. Ganhamos um colchão king que faz massagem, cara. Eu nem sabia que esse colchão fazia massagem. Só perguntaram se a gente queria o colchão. Era um colchão king. E quando chegou, um colchão que faz massagem. Colchão avaliado aí de mais ou menos 4 mil reais, mais ou menos. E a gente ganhou da patroa da minha mãe. Começou a feirinha aqui. Quando começa a feira é complicado. Aí a gente tem que desviar, né? Porque ali não passa mais carro. Bom, vamos lá. Eu vou voltar lá na igreja porque eu tenho que descer umas caixas lá. Tem que descer umas caixas lá na igreja lá, pra tá colocando em outro lugar. E ainda eu tenho que editar esse vídeo pra soltar hoje mesmo pra vocês. Então provavelmente que esse vídeo aqui ele sai um pouquinho atrasado. Cara, sem ar condicionado desse carro não dá, brother. Não dá de jeito nenhum. Não sei se vocês perceberam, não sei se vocês conseguem escutar a aceleração do carro. Eu não tô usando o acelerador, o carro tá acelerando sozinho. Sozinho mesmo, o carro tá acelerado. Mas maravilha, eu vou voltar lá na igreja lá e vou ver o que eu consigo fazer lá ainda hoje, porque aí eu tenho que voltar pra casa pra finalizar esse vídeo pra vocês, beleza? Então bora lá. Cara, e hoje eu tava pensando, hoje meu dia tá tão corrido, família, que eu tinha que ajudar um cara a fazer uma gravação. Só que eu acordei meio tarde, aí ele não mandou mensagem pra mim. Eu não mandei pra ele também, porque eu já acordei tarde. Tem um outro amigo meu pra ajudar ele também com o OBS, né? Que ele é de outra igreja, ele tá querendo fazer uns cultos à noite e tal. Aí ele quer que eu configure o OBS pra ele. E ainda tem esse negócio da igreja aqui. Hoje tô bem enrolado. E o canal, Force? O canal tá de boa, filho. Os vídeos tá tudo lá, programado, bonitinho. Lindo demais pra vocês, tá? Então vamos embora. Isso, cara, é ruim demais andar com o carro desse jeito. Já consumiu a gasolina que não era pra consumir, velho. Maravilha. Galera, é provável que esse vídeo vai sair bem tarde pra vocês, né? Vocês já estão vendo que tá escuro. Tô carregando as caixas lá atrás, ó, o porta-mala tá aberto. As caixas é grande, hein, cara. Nossa. Vou levar lá pra casa agora pra fazer a riscagem, né? E fazer a medição pra ver como que vai estar esse som. E finalizar esse vídeo também, né? Cara, esse vídeo acho que não teve muito conteúdo não, sei lá. Eu não sei como que vai ficar esse vídeo, eu não sei se vai ficar... Eita! Não sei se vai ficar bacana. Espero que sim. Ainda tô bem tímido com a câmera ainda, galera. Ainda mais pra gravar no meio de conhecido, assim, pessoas dá vergonha pra caramba. Mas a gente vai se soltando, né? Aos poucos. Então é isso aí, família. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Me desculpe pelas falhas, pelos erros. E é isso, família. Até o próximo vídeo. E valeu!